Vou. Hum? Eu só tinha essa roupa. Desculpa pelas manchas de graxa. Ah, bom, isso é graxa de silicone, isso é mancha de graxa de eixo e, nossa, isso é graxa marítima. Bom, tô vendo que você está enojada, então eu já vou indo. Peraí, como conhece os tipos de graxa? Eu praticamente cresci numa oficina, consertando coisas e tudo mais, então pode acreditar, eu conheço todo tipo de graxa. Exceto essa aqui. Oh, é, isso é gordura do bacon do meu café da manhã. Então, também conserta coisas. Ah, eu aprendi tudo que eu sei com meu pai. A gente consertava a moto velha dele juntos. Ah, é mesmo? O meu pai tinha uma moto com um carrinho do lado onde eu andava. Olha, quem diria. Eles estão se dando bem. E ele não precisou mudar nada. Valeu pela ajuda, Zaito. Fico feliz em ajudar. É estranho cumprimentar eu mesmo. Pelo escaneamento, não foram só nossos corpos que foram trocados. Nossas energias de Ranger também foram. O que quer dizer que o Ravi está no corpo do Wally, mas ele ainda tem a energia do Estego Preto. Ah, isso é mais complicado que a minha tarefa de trigonometria. É fácil. Ele só precisa da chave Estego pra morfar. Essa é a ideia. Ah, isso! Tô doido pra destruir aquele monstro e voltar pro meu corpo. Sem ofender, cara, é que seus dedos são macios demais pra tocar guitarra. Valeu, eu uso hidratante. É uma mensagem pra linha direta. A equipe do Void Knight está na Palm Plaza. Vamos até lá pra morfar. Tá legal. Isso, corram antes que eu troque todos os seus corpos. Vocês não podem me vencer sem seus poderes de morfagem. Valeu pela dica, cara de bode. Aí, Ravi, dá a minha chave. Calma, espera aí. O que estão fazendo? Nossas energias de Ranger estão realinhadas. Então quer dizer que é hora de morfar. Chave de No Fury! Ativa! Rede de morfagem! Poder de No Fury! Isso não era parte do meu plano. Às vezes, você tem que improvisar. Boa ideia! Trocadinho! Cara, você tá bem? Onde você tá indo? Pessoal, eu tô aqui, em cima do banco. Você é um pombo? É. Tá parecendo que sim. Ion, vai para um lugar seguro. Nós cuidamos disso. Tá bom. É isso que eu ganho por ter asas. Boa, pequena criatura! Handman, cuidem dos outros! Chave de nochamas, pronto! Chave escudo, pronto! Chave giro, pronto! Chave flutuar, pronto! Chave hiper, pronto! Armadura de batalha em chamas! T-Rex Fury, vermelho! Tricera Fury, azul! Ankylo Fury, rosa! Tiger Fury, verde! Stable Fury, preto! E Mosa Fury, pombo! Dispara o monstro de No Fury! Parece que você tá com um problemão. São vocês que estão com um problemão! Solo, é hora de derrubar um gigante. Enviando os Zords. Estão chegando com tudo. Só descombinar!